Olá, muito bom dia. Está no ar o programa Café da Manhã dessa quarta-feira, 23 de junho de 2021. Seguimos aqui em plena pandemia, quem sabe caminhando para o fim dessa loucura toda, para encontrar uma saída boa, não só para a nossa Baixada Santista, mas também para o nosso Brasilzão, né? Eu estava aqui esperando o nosso deputado convidado conectar e estava fazendo uma leitura de algumas coisas que eu acho importante trazer aqui no meu editorial. O fato que mais me chamou atenção, até porque nós trabalhamos no mesmo ramo, foi o fechamento de um jornal pró-democracia de Hong Kong. O governo chinês fez uma ação muito grande, prendeu os diretores pelo único aspecto, pelo único fato do jornal ser pró-democracia. Então é mais uma ação da China no combate à democracia, né, o regime ditatorial. E vindo para cá hoje, às 8h10, a jornalista Thaís Freitas, do jornal Gente, da Rádio Bandeirantes, ela falou alguns fatos que me chamaram a atenção. Israel, que já vacinou quase toda a sua população com a vacina da Pfizer, ou seja, todo mundo quer tomar a Pfizer, eu pelo menos quero tomar da Pfizer, que tem 95% de eficiência. Eu não vou escolher. Se tiver, eu vou ficar feliz. Se não tiver, eu vou tomar a vacina que me disponibilizarem. Mas Israel vai retomar o uso de máscaras e começar a observar quarentenas, mesmo com a vacinação em massa, tem voltado a subir o número de contaminação e mortes. No Canadá, eles vão começar a misturar a vacina da AstraZeneca e da Pfizer, uma dose de cada, para ver se funciona melhor. Mais um estudo que está sendo feito. O que de certa forma me incomoda é a população, seja de qual país for que estiver participando de um estudo, nada mais é do que uma cobaia. Tomara que dê certo, né? O Chile vai começar a aplicar a terceira dose da Coronavac, um reforço. Não importa, rapaziada, o pessoal vai começar a criticar a Coronavac e tudo. Não importa, tem que aplicar três doses? Aplica três doses, é tudo muito rápido. Enfim. E outra coisa que me chamou a atenção agora aqui no Brasil, eu falei a primeira notícia que me chamou a atenção foi que a China fechou um jornal pró-democracia. Uma outra coisa antiga, mas que eu vou resgatar, é que os sindicatos chineses doaram 1 milhão e 700 mil reais para os sindicatos brasileiros, dentre eles a CUT e outras organizações sindicais majoritariamente ligadas à esquerda. Isso me incomoda um pouco. Aqui na nossa região, eu estou falando um pouquinho porque são informações que eu acho importante de compartilhar com a nossa audiência. São Vicente está liderando o processo de vacinação. Então começa amanhã a vacinar lactantes acima dos 18 anos e as pessoas saudáveis, sem qualquer tipo de comorbidade, acima dos 38 anos. Então, parabéns para a cidade de São Vicente, parabéns também para a cidade de Santos e para a cidade de Bertioga, que tem mantido os índices de ocupação bem baixos. Santos, a UTI SUS está em 55% e a cidade de Bertioga está em 20% a taxa de ocupação. Não significa que a gente pode relaxar, rapaziada. Significa que a gente tem que seguir vigilante com as mesmas normas que temos seguidos para manter esses índices tranquilos e para quem precisar de um socorro hospitalar não faltar leito para essa pessoa. Bom, nosso convidado de hoje é o deputado estadual pelo Partido Novo, Reni Ozzie Cukier. Bom dia, deputado. Deputado. Técnica, só aumenta um pouquinho o meu retorno, que está um pouquinho baixo. Deputado, você que é do Partido Novo, é professor, palestrante, deputado estadual e cientista político, foi eleito com 130.214 votos. Eu queria que você fizesse uma análise, deputado, como cientista político, dessa questão da interferência sindical da China no Brasil. Você acha que isso pode ser o começo de uma interferência maior? Pode trazer perigo para a nossa democracia? Isso é de um absurdo, Beto, mas sem tamanho nenhum. Assim, acho que faz tempo que eu não ouvia uma coisa tão sem sentido, tão perigosa e tão problemática. Você tem uma ideia? Você não pode receber políticos, pessoas que estão em cargos ou que representam setores da sociedade, você não pode receber dinheiro de entidades
externo de outros países. E, assim, movimento sindical no Brasil, receber dinheiro de uma ditadura, né, de um país, de um único partido, como a China, que é um regime totalitário, um dos regimes mais fechados e controladores que existe no planeta. Não é só que ele é uma ditadura, tem uma diferença em a gente falar entre uma ditadura e um regime totalitário. Uma ditadura, ela deixa alguns espaços para a sociedade se organizar. A China é um regime totalitário. Ela tenta monitorar e controlar absolutamente tudo que acontece. Desde cada fala sua, de cada fala de um jornalista, de uma pessoa, do que você escreve no seu WhatsApp ou na sua rede pessoal para outra pessoa. É um nível de controle, assim, sem tamanho. É um partido único, um partido comunista, e a China tem políticas muito problemáticas, é um país que cada vez mais se torna uma ameaça para o mundo, um risco. E agora, essa informação deles estarem financiando movimentos aqui em casa do Brasil, principalmente depois da gente ter tirado uma série de contribuições sindicais obrigatórias, isso soa muito ruim. Nós precisamos urgentemente de uma lei que proíba esse tipo de interferência. A gente sabe que os movimentos sindicais, eles têm uma participação política muito forte, eles são muito organizados. A maioria dos representantes políticos no Brasil recebem apoio do funcionalismo público, e aí não é só um sindicato X ou Y, mas, no geral, o funcionalismo público tem um poder de representatividade não equilibrado. Diríamos que, sei lá, 10 ou 20 milhões da população brasileira tem alguma relação com o funcionalismo público. Nós somos uma população de 210 milhões de pessoas. Então, dinheiro para os sindicatos, para uma classe específica, ela altera o equilíbrio democrático. Ela dá recursos e meios para que isso avance, ou que esses grupos tenham um poder maior do que eles teriam na realidade. E a China não tem nada a ver com isso. Aliás, nenhum país tem a ver com isso. O problema não é só a China. O problema é qualquer país dar dinheiro para o sindicato. Partidos majoritários, partidos eles são proibidos de receber recursos externos porque a Constituição veda e entende a vedação justamente pela Constituição, pelo Constituinte entender, né, que isso fere a soberania nacional a partir do momento que você tem recurso financeiro interferindo. Só que não existe uma vedação legal para que os sindicatos recebam essa doação. Eu tenho até o nome do sindicato que fez essa doação. Na verdade, foi a Federação Nacional dos Sindicatos da China. Só que é um nome bonitinho, eles traduziram para o português bonitinho. Só que é um sindicato só que existe na China. Da mesma forma que existe só um partido, existe só um sindicato que, na verdade, é um braço do Partido Comunista Chinês. Deputado, o que me assusta um pouco, a gente viu manifestações muito acanhadas até. Pode ser uma coincidência, né? A esquerda não se manifestava de uma forma tão contundente até o recebimento desses recursos. Você acha que pode ter algum cruzamento? Olha, recebemos uma grana, agora dá para manifestar? Ah, certamente, a gente sabe que muitas dessas mobilizações, desse ativismo que existe, ele só existe porque as pessoas são profissionais do ativismo. O que é ser um profissional do ativismo? Você não tem que trabalhar de segunda a sexta, ou você tem meios para chegar no suposto protesto, você tem recursos para organizar isso, para mobilizar as pessoas, para oferecer transporte para elas irem ali. Então, dinheiro faz toda a diferença em protestos organizados, em mobilização, em campanhas ativistas, em alcançar mais pessoas, em ter a propaganda certa. Então, mais dinheiro de fora é interferência dentro da sociedade brasileira. Dinheiro de fora direcionado para isso é interferência direta na democracia brasileira. A desculpa que eles deram é que eram para ações de combate à pandemia dentro dos sindicatos, mas gastar 1.700.000 reais para fazer ação de combate dentro de um sindicato é um pouco demais. Para mim, é uma desculpa que não colou. Mas eu queria que você fizesse uma análise, deputado, das diferenças das manifestações. Parece que é uma disputa de força, né? A esquerda, representada ali majoritariamente pelo PT, PSOL e essas centrais sindicais,
manifestando em apoio ao Lula e contra o Bolsonaro. O Bolsonaro congregando seus apoiadores em eventos grandes, se manifestando também para que as pessoas demonstrem o apoio popular que o Bolsonaro tem. Qual diferença você vê nessas manifestações, deputado? Olha, assim, para mim, hoje o Brasil ele está tomado pelo populismo, né? E aí o populismo é uma ideologia, uma pequena ideologia, uma microideologia a gente chama. Ele sempre se associa a grandes ideologias. E o que que seria isso? Então você tem populismo de esquerda, você tem populismo neoliberal, você tem populismo de direita, você tem todas as variações de populismo. E hoje o Brasil está refém do que sempre fomos refém historicamente, não só o Brasil, a América Latina como um todo, mas o populismo é uma força dominante na política. E tanto a esquerda com o Lula, ou tanto o Bolsonaro, ambos são populistas. E o que a gente vê, o populismo ele precisa dessa personificação, dessa adoração do líder, dessa mobilização constante de estar nas ruas, de estar mostrando força pública. E, assim, essa é uma democracia que não funciona, porque o populismo não oferece solução para os verdadeiros problemas que a gente tem. Ele oferece coisas que tocam o coração, que são simplistas, que são estridentes, que são fáceis de digerir, e as pessoas compram isso nesse ciclo de adoração. Então, para mim, essas manifestações, elas são parte da polarização que a gente vive, parte do populismo, e parte, assim, dessa ladeira. O Brasil está caminhando para uma ladeira abaixo, a gente não consegue sair dos mesmos entraves e problemas, e não é isso que nós precisamos, adoração de líderes, adoração de manifestações. Nós precisamos debater e buscar solução para os grandes problemas, e não falar de ideologias vagas, abstratas e discussões que não têm sentido algum. Agora, deputado, se o Brasil está tão dividido, e a gente vê isso, né? As pessoas desfazendo amizades, casais se separando, porque um adora o Lula, o outro adora o Bolsonaro. Não existe um meio termo, né? O mundo é tão colorido, a rapaziada está dividida entre o preto e o branco, né? Então acabou essa miscigenação de ideias, acabou o debate de ideias, ou é a minha ou é a sua. Como que você enxerga uma saída para isso? Porque parece que não está sendo frutífera a construção de uma terceira via. Eu, pelo menos, não consigo perceber uma terceira via forte. Qual caminho você enxerga para resolver isso? Bom, primeiro que as pessoas vão se cansar, né? Elas vão perceber que talvez tarde, ou talvez quando a gente já tivesse sangrado muito e muita coisa tivesse sido destruída, aí o Brasil vai acordar. Talvez ainda demore mais, mas vamos ter que chegar mais no fundo do poço. O fato é que essas propostas simplistas, que tanto um lado ou o outro oferece, não resolvem os problemas. A terceira via ou alternativas diferentes disso, elas vão surgir a partir do momento que as pessoas realmente começarem a acreditar. E aqui em São Paulo, no estado de São Paulo, esse sentimento, por exemplo, é muito forte. Muito forte. As pesquisas mostram que existe um espaço. Tá bom, a figura desse líder da terceira via representada no cargo da presidência não surgiu. Mas você tem várias outras coisas, né? Vários outros representantes ou vários outros movimentos de terceira via que já estão apresentados aí, já estão presentes. Então, a gente fala muito da presidência, né? Do presidente da República, mas nós temos deputados federais, nós temos deputados estaduais, nós temos a disputa do Senado, nós temos disputa do governo do Estado. Todas essas disputas dentro do Estado de São Paulo e em outros cantos do Brasil também vão estar dentro dessa grande polarização. E eu acho que o eleitor, que a maioria da população, não quer repetir mais essa fórmula. Já deu. O Lula foi eleito pela primeira vez em 2002. Nós estamos indo para uma eleição em 2022, são 20 anos depois, duas décadas.
Depois de todos os escândalos, todos os absurdos, ele foi preso. Assim, é um nível de loucura a gente estar tá falando disso, sem tamanho. E do outro lado, o Bolsonaro, ele não soube gerir a pandemia, não sabe lidar, não tem um projeto, ele gosta do embate, da discussão, mas ele não está preocupado em governar, ele não é da natureza dele, não é o estilo dele. Ele, como deputado federal, não passou ali anos e anos entregando. Ele simplesmente fazia discursos estridentes, é o que ele continua fazendo. Então, isso não resolve os problemas do Brasil, de educação, de emprego, de renda, de inflação crescente, de saúde grave, de segurança. As coisas, as pessoas são levadas por essa emoção. Mas, eu repito, eu vejo e vejo isso nas minhas redes, a quantidade de pessoas que falam assim: chega, eu não quero isso. Eu quero alguém que me apresente e fale sobre propostas reais de como mudar o Brasil, como melhorar o Brasil. E tem espaço para isso. Ainda na presidência não apareceu essa pessoa, essa figura. Mas a gente tem os outros cargos, as outras forças políticas surgindo com o apoio da população. E a eleição vai mostrar isso. Na hora H, se o eleitor tiver uma terceira opção que não seja os polarizados, os estridentes, os mitadores ou lacradores, pode ter certeza que nós vamos ter boas surpresas. Agora você tocou na questão do estado de São Paulo. Eu defendo muito isso. As pessoas, somos todos brasileiros, né? Estamos dentro do estado de São Paulo, mas o nosso dia a dia, ele acontece dentro do município. É no município que a gente sente quando a gente precisa buscar um atendimento de saúde, quando a gente precisa se vacinar. Muito embora tenha o Plano Nacional de Imunização, isso chega para o estado, vai para o município e quem se organiza melhor, no caso aqui na nossa região. Por incrível que pareça, deputado, eu recebi essa notícia com felicidade. São Vicente vive tanta desgraça e está conseguindo liderar o programa de imunização aqui na Baixada. Está vacinando a partir de amanhã pessoas com 38 anos. Olha, É muito bacana, cara. Parabéns para o Caio Amado, prefeito de São Vicente, que está conseguindo legal. tocar a imunização num ritmo acelerado lá. Agora, deputado. Dentro do estado de São Paulo, que a gente vai ter agora a eleição em 2022 para governador, para deputado e uma vaga para senador, como que você está enxergando essa disputa? Você que é um cientista político, essa aglutinação de forças, né? Evidentemente, o candidato do governo do estado deve ser o Rodrigo Garcia, que é um cara bem ponderado, ele agrega bastante, mas não tem decolado nas pesquisas. Num outro ponto, tem Geraldo Alckmin. Tem Márcio França, esses dois, um não vai brigar com o outro porque eles têm um vínculo de lealdade muito grande. Se o Geraldo Alckmin sair candidato, provavelmente o Márcio França deve ser o vice. Nesse cenário todo, como que você está enxergando a corrida para o governo do estado de São Paulo? Olha, você citou dois pontos que comprovam o que eu acabei de descrever sobre a questão da polarização e da fuga do populismo. Primeiro, você citou a cidade. E a gente não vê nas cidades esse discurso ideológico. O prefeito de uma cidade, ele tem que lidar com os problemas reais. E ele é eleito ou perde a eleição se ele faz uma boa administração preocupada em resolver os problemas que a cidade tem. Seja educação, seja segurança, né? Ou a prefeitura tem menos autonomia para lidar com a segurança, mas os problemas gerais da cidade, é limpo, é saúde, é escola, é na pandemia. Então, a população está avaliando o prefeito muito mais sobre isso do que se ele disser: ah, eu sou Bolsonaro, ou eu sou Lula, ou ideologia tal ou Y. Não é isso. A relação que a população tem com o prefeito é mais próxima. E ela já sabe distinguir muito bem essa retórica, discursos estridentes que não falam de nada com nada, que afeta a vida das pessoas, do que o dia a dia da vida delas. Então, esse é o primeiro ponto. O segundo, você colocou muito bem, você citou duas figuras aí do estado de São Paulo, tanto o Rodrigo Garcia, que é o vice-governador, quanto o Alckmin, que já foi governador de São Paulo muitas vezes, são políticos extremamente ponderados, extremamente técnicos. Você conversar com eles são aulas dos problemas. O Alckmin, com uma experiência vasta, o Rodrigo Garcia,
é uma das pessoas hoje, eu acredito, que mais entende do funcionamento da máquina, do Estado, a máquina pública, quais são os problemas, como é que faz para as coisas acontecerem. E são duas figuras que vão trazer muitas propostas para o Estado de São Paulo. E não fazem parte nem do candidato do Lula e nem do candidato do Bolsonaro. E eu digo assim, com muita clareza, são os dois favoritos. Esses dois são os candidatos favoritos para o governo de São Paulo, dado o seu histórico, dado que as pessoas procuram. O Estado de São Paulo é conservador, não conservador só em valores e costumes, isso também, mas ele é conservador no sentido de não vamos se aventurar, não vamos arriscar, não vamos botar aqui Boulos, não vamos botar gente que não tem experiência, que não sabe, que não tem proposta, não sabe o que está dizendo. Então, vai ser uma eleição interessante. Isso também, esse exemplo que você trouxe dessas duas figuras fortes, muito competentes, é um sinal de que nós temos muita opção nas outras esferas, tirando a presidência, e temos opção que não é polarizada. Então, tem várias opções. Né? Nós não estamos presos dentro da dicotomia Lula-Bolsonaro, bolso-petismo. Não tem isso. Muito ao contrário, nós estamos longe disso. A gente tem que ter alguém que consiga conciliar as ideias. O que eu defendo muito, deputado, é que o debate, na verdade, ele não tem um vencedor. O cara que entra num debate pensando em vencer, ele já perdeu, porque demonstra a pobreza intelectual dele. Um debate, eu vou colocar minha ideia, você vai colocar a sua. O ideal é que a gente extraia o que de melhor tem em cada ponto para a gente ter um projeto melhor. O cara que acha que não tem absolutamente nada que preste na política do PT ou do Bolsonaro ou do PSDB, eu acho que tá cego, tá ou enxergando preto ou branco também. Agora, deputado, o Novo vai ter candidato ao governo do Estado de São Paulo? O Novo, sim, tem candidatura, tem uma pré-candidatura, né? O Vinícius Poit, que é o deputado federal, ele está pleiteando essa posição. Até o momento não tem outros na disputa. Acredito que ele deva ser o escolhido para ser o candidato ao governo do Estado de São Paulo pelo Partido Novo. Eu quero comentar uma coisa que você disse aí, sobre essa questão das opiniões diversas. E não é só sobre respeitar a opinião do diferente e com a opinião do diferente a gente construir uma solução melhor. Mas tem algo fundamental sobre essa dinâmica que você descreveu da democracia, que é sobre o respeito à democracia e entender como é que você funciona na vida coletiva. Como assim vida coletiva? Imagina você dentro de casa, com sua esposa ou com seu marido. Se você ignora o que ele fala e você não concorda com nada que ele fala, ainda assim, você vai ter que construir uma solução que leve em consideração a vontade dele. Por quê? Porque vocês são um grupo. Vocês são mais do que uma pessoa. Quando você é uma pessoa sozinha, você faz só o que você quiser. Quando você faz parte de uma grande família, você precisa ouvir as opiniões de todo mundo da família. E você vai ter que aceitar, mesmo que você discorde totalmente do que o PT acha, ou você discorde absolutamente do que o Bolsonaro acha. Você precisa achar soluções que englobem pontos em comum desses dois lados, por mais difícil que isso pareça. E por que eu estou falando isso? Porque eu vivo isso na prática. Ser um deputado, ser um membro do legislativo, que é a Casa de Leis, é trabalhar o dia inteiro com a construção de um órgão coletivo, de grupo. Não é a minha opinião, não adianta eu ir lá e falar: este projeto é um lixo, vocês são todos um lixo, gritar e ter um ataque histérico. Por quê? Eu não construí nenhuma solução para os problemas. Eu não teria aprovado três leis e sancionado as três leis, sido relator da reforma da Previdência, estado nas comissões, estou ainda nas comissões mais importantes. Ser vice-presidente de duas comissões, já fui presidente de outra comissão, a Comissão de Relações Internacionais, e não teria conseguido isso se eu não tivesse entendido essa lógica de trabalhar com a opinião e a vontade do outro. Na Rene, mas você concorda com as opiniões do PSOL? Não, concordo. Mas eu escuto, eu entendo, eu observo
eu converso e falo assim: olha, eu entendi esse seu ponto. Se a gente fizer essa transformação, essa pequena mudança aqui, você ficaria mais satisfeito? Aí ele fala: olha, isso realmente, você está tendo uma conversa sincera comigo, eu acho que isso não é tão grave, eu aceitaria. E você tem que fazer isso com todo mundo. E quando você faz isso com todo mundo, você consegue chegar num resultado. E a política é isso. Infelizmente, o eleitor brasileiro, a sociedade brasileira, está muito distante de cair a ficha, de realmente interiorizar, entender o que significa fazer política. Você não é um traidor porque você ouviu o outro lado, porque você conversou com o outro lado, porque você achou uma solução para o outro lado. Você simplesmente respeitou que você vive numa família gigante de 210 milhões de brasileiros e todo mundo tem uma opinião diferente. E o único jeito da gente caminhar para algum lugar é você conseguir ouvir o outro, respeitar o que o outro está dizendo, desde que não estejamos falando de crimes, de corrupção, nada desse jeito. E você construir uma solução que englobe todas as necessidades e vontades. Ah, mas isso é muito difícil. Bom, a democracia é difícil e não existe outra solução, porque nós não queremos ser a ditadura chinesa. Nós queremos continuar sendo o Brasil. Deputado, pelo visto você não é casado, né? Não. Não, então é que você não entende a dinâmica então dentro de uma casa. Você fala, você vive numa casa onde o cara quer continuar casado, o que vale é a opinião da mulher. Eu sou casado, eu já entendi bem como é que funciona isso aí. Por isso que eu sou feliz, entendeu? Não tenho razão, eu sou feliz. Brincadeira, viu, deputado? Deputado. Olha o exemplo. Você entendeu que tem que ser assim para as coisas caminharem. E você aceitou a opinião e a vontade dela. Nós brasileiros teremos que entender que tem muitas coisas que não são o que a gente quer. Mas viver com alguém, e no caso nós vivemos com outras 210 milhões de pessoas, nós vamos ter que aceitar coisas que a gente não quer. Tá certo. Não, deputado, eu tô brincando aqui. Se minha esposa estiver escutando, eu vou tomar uma surra a hora que eu chegar em casa. Não, é que eu sou meio desmazelado dentro de casa e minha esposa é super organizada. Então, para eu dar um pitaco, eu tenho que pelo menos ter uma sugestão. Eu chego tão cansado que eu não tenho sugestão nenhuma. Sim, senhora, vou fazer. Tá certo, já tenho um planejamento lá. Senão. Deputado, eu cometi uma gafe no começo do programa, eu esqueci de convidar a nossa audiência a participar, mas graças a Deus, a nossa audiência ela é muito fiel e já tem bastante mensagem que chegou através do WhatsApp da TV Cultura Litoral. Eu vou trazer algumas participações aqui, tem várias perguntas endereçadas para você, deputado, e de vários lugares aqui da nossa, de várias cidades aqui da nossa região metropolitana. Ó, primeiro, quero dar um bom dia para dona Dalzira e para o netinho dela. Ela mandou uma foto do netinho. Põe aí. Olha que bonitinho. É o Nicolas, da Chácara Vista Linda. Ele está dando os parabéns para o seu trabalho, deputado, falando que você é 10. O Júnior. Obrigado, Dal. É, dona Dalzira e o Nicolas. O Júnior do Gonzaga. Ele está dando um bom dia. Ele fala: Beto, eu tinha esperança no novo para mudar o Brasil. Acredito que eu e muitos empresários. Gostaria de saber a opinião do deputado sobre a desistência do Amoedo para a presidência. Eu não vi notícia que ele desistiu de concorrer à presidência. Procede isso que o Júnior do Gonzaga está falando, deputado? Procede sim, Beto. O Amoedo acabou desistindo, ele foi convidado para ser candidato a presidente. É, eu também fiquei chateado, achei que nós perdemos. Nesse momento que está faltando alguém para liderar a terceira via, uma oportunidade. É, o Amoedo é alguém que só participou de uma eleição, ainda muito desconhecido da população brasileira. É, não tem momento melhor que a população está procurando alguma liderança diferente, nova. É, com história, com maturidade, com capacidade de, enfim, propor coisas que funcionem para o Brasil. E realmente eu fiquei chateado. É, a política não é algo muito fácil, né? Você precisa aguentar muitos trancos. A gente tem algumas divisões internas ou divisões de opiniões dentro do Novo. E tudo isso acabou fazendo com que o Amoedo sentisse que ele não estava sendo, enfim, não tinha o apoio total, e uma candidatura dessa precisa do apoio total, e ele acabou desistindo. Mas olha, eu não sei se foi definitivo, Júnior. Eu sinto que o cenário político pode forçar
ou a Moeda repensar isso e voltar para cá. E assim, eu não entendi o que você quis dizer com a esperança do novo, se você Eu tem acho que era a coisa para lá. esperança. Eu acho que era a esperança do novo ascender à presidência da República, até pelo Amoedo ser um empresário também, né? Então, acho que é por conta da desistência do Amoedo em disputar a presidência, é esse tipo de esperança. Mas eu confesso, assim, você citou o Vinícius Poit, eu admiro o trabalho dele, cara. Eu acho que ele é muito coerente na Câmara Federal. Muito bacana. O novo tem um quadro muito bom. A Patrícia, do Itaim, ela dá. Olá, professor, bom dia, bom te ver. Qual é a sua opinião sobre o voto impresso? Esse é polêmico, hein? Muito polêmico. Assim, as pessoas querem discutir o voto impresso por uma questão ideológica ou por uma questão realmente de preocupação? Porque essa discussão ela não existia um tempo atrás do jeito que ela existiu. Presidentes brasileiros todos foram eleitos com voto digital. Por que que nós estamos falando disso agora? Isso faz parte de uma estratégia de tração, em caso de uma possível perda? Isso é uma cópia do modelo do discurso do Trump nos Estados Unidos, quando o Bolsonaro, quando o Trump perdeu, e ele, antes de perder, já disse que se ele perdesse, a eleição era roubada? Então, assim, eu gostaria de debater isso de uma forma real, e não dentro desses contextos, ideológicos e retóricos. O que me assusta, eu como cidadão, lendo, eu gosto, eu leio bastante, deputado, eu sou meio doido com leitura. O que me assusta nesse ponto do voto impresso é quando você tem um magistrado seguindo um discurso um pouco diferente do que versa o texto do projeto. O que que o projeto quer? Uma impressora que vai imprimir o seu voto, você não vai ter contato com o seu voto, ele vai cair numa urna para uma eventual recontagem. Seria um duplo grau de segurança, que se não for ter um impacto orçamentário, não tem por que não fazer. O que me assusta é quando eu vejo o presidente do Tribunal Superior Eleitoral falando que a gente vai voltar para a era em que as pessoas comiam voto. Ele sabe que o projeto não tem. Que a pessoa não vai pegar o voto, não vai voltar a votar na sede do lado do papel. Mas essas manifestações de alguém que deveria simplesmente fazer cumprir o que o legislativo aprovou como lei, isso me assusta. De resto, não me assusta. Eu defendo a mesma coisa que você acabou de falar. O debate. Você quer que se debata o projeto de uma forma razoável, sem ideologia, sem transformar isso num discurso de vencedor ou de perdedor. Debater aquele texto que está lá. Mas me assusta quando você começa a ter atores importantes desse processo soltando lacrações distantes da realidade. Eu não sei como você enxerga, deputado. Eu concordo com você. Eu acho que a discussão ela tem que ser técnica, mas por que que essa discussão não existiu até agora? Por que que ela começou agora? Isso já faz parte de uma narrativa. E essa narrativa ela está alinhada com uma narrativa que nós já assistimos nos Estados Unidos, como eu citei. Então, acho válido que nós discutimos as falhas que existem no sistema eleitoral. Sempre, isso é fundamental. A gente tem que resolver qualquer falha, não pode haver fraude, mas nós temos que ter consciência que não existe nada que seja a prova de fraude. E sempre existirá fraude em tudo. Nós temos que minimizar isso para patamares que não alteram o resultado das coisas. E eu sou totalmente a favor da gente criar regras que minimizem as possibilidades geradoras de fraude. O que eu não gosto é de ter essa discussão e esse debate dentro de uma moldura que foi colocada por causa de uma narrativa política, por causa de um projeto político. Aqui participações no canal do YouTube, tá algumas. A rapaziada pedindo aqui, ó. Reni para senador. Você vai embarcar nessa disputa, deputado? Senado é uma briga boa, hein? Beto, eu decidi que sim, eu sou pré-candidato ao Senado.
Eu acho que eu fiz um belo trabalho, consegui entregar bastante dentro de uma casa legislativa, e é isso que eu estava explicando para vocês, que o legislativo é um lugar de grupo, de muitas pessoas, e a gente tem um problema no Senado brasileiro. Os senadores que vão para lá, eles vão para lá como um banco de reservas, ou como uma última etapa de aposentadoria. Ninguém vai para o Senado para trabalhar no Senado. Os senadores não vão lá para ser senadores. Eu quero ir para o Senado para ser senador. Eu quero ser senador para ser senador. E parece louco você falar isso, mas essa é a realidade. Então você tem políticos no fim da sua carreira, políticos que já não puderam competir em outras eleições grandes, acabam indo para o Senado. E o Senado hoje se tornou uma peça do legislativo quase que irrelevante, morta, nada acontece. São Paulo está muito mal representado. A gente olha na CPI, olha tudo que está acontecendo e não tem uma figura com energia, com vontade de trabalhar ali. A gente tem acho que uma discussão do Senado, ela é geracional. Nós precisamos colocar ânimo lá dentro. O Senado é uma casa mais madura, mais sênior. Você precisa de pessoas com histórico, com capacidade. Mas a gente precisa de gente com vontade de trabalhar o Senado, defender o Estado de São Paulo. Para quem não sabe, isso é importante eu explicar, né? A Câmara, ela representa a população. E o Senado, que é a Câmara Alta, né, que é a segunda casa legislativa, a gente tem duas casas legislativas na esfera federal, a Casa Baixa e a Casa Alta. O Senado é alto. O Senado representa os estados. Então, o número de senadores de São Paulo, do Rio, do Acre, do Amazonas, são todos iguais. São três senadores por estado. Por quê? Todos os estados são iguais na federação. O que que não é igual? O número de deputados de cada estado, porque a população de São Paulo é maior, então São Paulo tem mais deputados do que outros estados. Então, o senador ele vai lá para defender o estado. O deputado federal, ele vai para a Câmara Federal para defender aquele parcela da população que o representa. Então, São Paulo precisa ter um senador que esteja à altura do nosso estado, que vai lutar, que tem vontade, tem garra, tem energia. E, óbvio, para você ser senador, você precisa ter uma bagagem, você precisa ter um Sim. conhecimento histórico, entendeu? E conquistas. Eu acho que eu fiz reformas aqui, coisas muito importantes e sérias. Eu sei que é uma eleição grande, mas eu acho que as pessoas estão procurando isso. Na minha eleição, eu fui muito reconhecido pelo currículo, por ser professor, pela minha experiência internacional, por ter trabalhado na ONU, ter trabalhado em outras organizações internacionais, ter sido já secretário de segurança da cidade de São Paulo, como deputado, tudo que eu estou entregando. Então, acho que estou escutando respostas muito positivas. E vamos para a disputa. Quero Seu oferecer essa opção currículo, para o Estado. bagagem você tem, deputado. Você já trabalhou na OEA, Organização dos Estados Americanos, no Think Tank Woodrow Wilson Center. Nome bonito, cara. Dá até para pôr no meu cachorro, velho. Se eu conhecesse você antes, deputado, eu ia te mandar um link de uma videoconferência que eu tive que fazer ontem, em inglês. Rapaz, pensa no embromation. Chegou um ponto que eu não conseguia mais falar, concatenar as ideias, porque inglês é prática. Se você não pratica, você não consegue formular o seu raciocínio até sair pela ponta da língua. Chegou num ponto que eu falei: peraí, digitei no Google Tradutor, exibi a tela do meu computador, mostrei para a pessoa. Mas olha, deputado, muito obrigado pela sua participação aqui na TV Cultura Litoral. Agradeço também a todo mundo que mandou mensagem. Tem muita mensagem aqui que acabou não dando tempo da gente ler, porque a gente avançou aqui. Mas agradeço de verdade, deputado, e os estúdios aqui da TV Cultura Litoral estão à sua disposição para outras entrevistas. E quando você quiser fazer uma visita, o programa, deputado, ele chama Café da Manhã. Você está vendo o logo aí, Café da Manhã? Não é à toa, não. Quando é presencial, você pode comer também. Tem pão de queijo, tem até Olha uns só. docinhos, deputado. Nossa. Só que eu tô comendo tudo Bom, então sozinho quando a aqui, eu gente não vejo. estiver plenamente vacinado, pode ter certeza que vai ser um prazer ir aí tomar um café com você, Beto. Agradecer o convite a todos que estavam aqui assistindo, escutando.
as perguntas enviadas e convidar todos vocês que não conhecem, não me conhecem, a me seguirem nas redes. Meu nome não é fácil, as pessoas não acertam, é Reni, se escreve com H, H-E-N-I, né? Se fala Reni, Reni Ozzi Cukier, está escrito aqui na tela, vocês podem copiar. Esse é meu Instagram. Tem o Twitter também, que é HOC, que são as minhas iniciais, que é o Rock 111. E tem o canal do YouTube, onde eu dou muitas aulas, não para de crescer. Eu falo de um tema muito interessante, de geopolítica, falo de política internacional. São aulas de 40, uma hora, 40 minutos, uma hora. Está indo super bem. Chama Professor Rock, sou professor. Então, quero convidar todos vocês a virem conhecer, conversar comigo. Estou aberto, estou sempre respondendo as mensagens. E é isso. Tá Prazer, certo. obrigado e até uma próxima. Muito obrigado, deputado. Agradeço também a assessoria do deputado, que foi muito prestativa com a nossa equipe aqui da TV Cultura Litoral. E, em primeiro lugar, e sempre, acima de tudo, eu agradeço a vocês, a nossa audiência, que tem toda a paciência conosco aqui também. E emana esse carinho que a gente recebe nas mensagens. Eu tenho um carinho muito grande por todos vocês. Bom. Carinho esse que agora eu entrego para Murilo Tauro, Caio Couto e Felipe Noronha no Resenha Santista, fazendo análise no único programa da TV aberta brasileira 100% dedicado ao nosso Santos Futebol Clube. Um beijo no coração de todos e até amanhã.